lado de fora do estádio no Morumbi, muito antes do show começar, as pessoas já disputavam espaço na fila para pegar o melhor lugar. Fãs que esperavam a banda Linkin Park há muito tempo. Um ano, cara, um ano. Eles marcaram ano passado pra vir, não veio. E agora deu certo, guardamos dinheiro pra poder tá aí. Os fanáticos com a letra da música na ponta da língua. E família, muita família. Crianças de todas as idades, pais, filhos, tudo um pouco misturado no domingão. Dá tempo de namorar ainda? Meu pai! Quem não conseguiu comprar ingressos para o show, pôde curtir o agito lá fora. O que você trouxe na mala? Vinho pra vender. Vinho pra vender? Isso, olha só, estamos vendendo. Quanto que tá valendo a cerveja hoje aqui? Hoje tá custando reais. A segurança reforçada teve muito trabalho. Todos os ingressos foram vendidos, dos populares de 40 reais até os VIPs, que chegaram a 400 reais. E sabe de quanto foi o cachê do Linkin Park? 3 milhões de reais. Com toda essa quantia e esse agito, o Morumbi não poderia estar de outra forma senão lotado. E os problemas naturais de um evento desse porte não demoraram a acontecer. 3 horas antes do show começar, mais de 150 pessoas já tinham passado pelo atendimento médico. Calor, empurra-empurra, desidratação e desmaio. Mas pra quem é fã, tudo isso vale a pena. Instrumentos no palco, luzes e a banda de Santos, Charlie Brown Jr., abre o espetáculo. Um pouco tímida por nunca ter tocado para um público tão grande, até que tentou levantar a galera. Andou de skate, criticou a política, mas acabou morrendo na praia. O que todos queriam mesmo era o Linkin Park. Fechando a turnê mundial, a banda Linkin Park faz um show no estádio no Morumbi para 70 mil pessoas. E prova para aqueles que ficaram muito tempo na fila que valeu a pena esperar. Agora é pra valer. Paulinho Vilhena, Henry Castelli, Juliana Lopes, ex-BBB, estavam lá para conferir. Nos momentos finais de ansiedade, com todo o público pulando e pedindo, a banda californiana Linkin Park abre o show com Don't Stay. Chester Bennington e Mike Shinoda soltaram a voz em Line From You. Primeiro show na América Latina e o último da turnê mundial de 2004, Chester, um dos vocalistas, disse que esse foi o melhor show de sua vida.